Foi, Carlão. Achas que as pessoas vão aparecer no sábado? São 9 anos de Rockline Tribe. Curtia bem que as pessoas aparecessem para apoiar. Não sei, se calhar. À vara aberta a cerveja. Os primeiros dois que aparecerem lá no dia 9, aqui da minha adega dos Municipal, uma garrafa de absinto. Já bebemos um bocadinho. Vou ver agora. Está ótimo. E aqui na mesa. Vamos apoiar Rockline Tribe, 9 anos. Já passei por muitas festas, muitas histórias. E vamos recordar todos juntos. Espero que apareçam. 9 anos já? Caramba. O tempo passa depressa, mas de certeza absoluta que estas são as melhores festas de metal do planeta Terra. Não falhem.